Gomes de Santiago e foi. Estava tão bem para mim, ele me agarrou a dançar lá dentro do salão.
casa da tua mãe. E mais uma vez, muito mais, agradeço essa vossa paciência, mas realmente houve aqui um ligeiro atraso. Comigo está o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Melhores Goiás, Augusto Pinho, que vai dar umas palavras. Mas antes das palavras, Augusto, chamávamos os artistas por aqui passaram, porque alguns deles têm que ir trabalhar para outros lados, certo? Sendo assim, eu gostaria de chamar a Ângela Alves. Boa noite a todos os presentes. Boas-vindas na Junta de Freguesia de Melhores Goiás ao 36º Festival Internacional de Terras da Feira, 5ª Gala das Nações, nesta zona do Lazer do Outeiro. Queria apenas fazer alguns agradecimentos e, dados que estamos muito atrasados na hora, passava já a chamar ao palco uma pequena homenagem à Orquestra Miroense, que representa a Associação Abraçar Melhores Goiás, a cuja direção nós agradecemos esta festivosa prestação, e a chamar ao palco Marcelo Alves, Débora Silva, o Ruben Raimundo e a Ângela Alves, que já não está. Pessoa do Marcelo Alves, de Débora e do Ruben, a toda a orquestra de Mirense e aos convidados que esta semana fizeram com os tais amigos paiás, nós queremos agradecer. Há cerca de 3 anos e meio, este jovem Marcelo virou-se de mim e disse-me: quando acabar os meus estudos, eu vou montar em melhores paiás uma orquestra. Já lá está. Parabéns, Marcelo, parabéns à Orquestra de Melhores Goiás, parabéns, Débora, parabéns, Ruben, parabéns, Ângela. Foi, de facto, um momento muito bonito e nós apenas queremos dar-vos uma pequena lembrança que vai ser dada pela Fernanda e pela Isabel. Nesta rosa, nós queremos simbolizar o apreço pela juventude da nossa terra representada nesta orquestra. Para eles, uma grande salva de palmas. À escola de balé, a Ângela chegou. Uma salva de palmas para a Ângela também. A escola de balé, Natália Valente, também queria dar os nossos agradecimentos. Natália Valente. Vai ser entregue à mãe. Para não demorarmos mais, para não estar a passar, e apenas alguns agradecimentos mais a todos os jovens da nossa terra que dão apoio a este evento. A Ana Maria, mais uma vez, os nossos agradecimentos pela gentileza com que faz este trabalho para nós. Muito obrigado, Ana Maria. Obrigado pelo profissionalismo. Obrigado pela tua visão. À Casa Nandita, também queremos agradecer a cedência de material de decoração. A todas as associações que dão corpo a esta festa. Todas aquelas pessoas que ofereceram fruta para os grupos, inclusive na gente se cessar. Quero agradecer também a Isabel Santiago, responsável pelo da Cultura e Tradições, o arranjo magnífico deste palco. À Fernanda, que possibilitada de motivo de saúde, nos dá o gosto da sua presença. Pedro António e a todos os voluntários que também zelam esta zona de lazer, o nosso muito obrigado. E aproveito
transmitir um pedido do Pedro. Esta zona de lazer dá-lhe muito trabalho aos voluntários. Eu pedia que todos a possam usufruir, mas todos a deixem limpa como encontraram. Muito obrigado. A todos que colaboraram anonimamente o nosso agradecimento. E finalmente, à Casa da Gaia, na pessoa do Sr. Domingos Paulinho, a quem chama o palco, pela belíssima organização deste 36º Festival, desta quinta gala que me disse na Zona de Lazer do Monteiro. A todos os grupos que nos visitam, que nos dão e que dão corpo a este belo espetáculo multicultural e multicontinental, belo exemplo de espalhar a paz e o amor neste mundo tão conturbado. A todos o nosso reconhecimento, ficam com certeza no nosso coração. A todos muito obrigado, boa noite. Muito obrigado, Augusto. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Florim, por tudo. E vamos passar, então, a fazer a entrega, como é habitual. Muito obrigada. E vamos, então, chamar os grupos que vão desfilar hoje. E como manda o protocolo, entrará uma representação a quem será entregue uma lembrança. E assim chamo a representação da Rússia, Full Dance and Song Ensemble Iskorka. Não sei se é assim que se diz, é assim, Florim, Iskorka. E então, para dar as boas-vindas, vamos ter aqui um grupo de mulheres que vêm representar o folclore português e que vêm do Reis Folclórico, Terras de Santa Maria ou Terras da Feira, mais exatamente representando a Casa da Gaia. Thank you.
magnífica esta atuação destas seis raparigas que, envergando trajes de há mais de 100 anos e que, adicionando estes trajes ao fado, à alma do povo português, conseguiram fazer... Como é que eu vou explicar isto? Que, afinal, os nossos trajes de há 100 anos conseguem ser, transformar estas mulheres em muita sensualidade. E em muita capacidade também. Parabéns à Casa da Gaia, e que foi sem dúvida um momento de inovação, uma mescla muito bem feita. Não sei quem foi o gênio desta composição, mas sem dúvida fantástico. Muitíssimo obrigada pela vossa apresentação. Olha, Josi, papá, vou trazer. E vamos então fazer a habitual entrega ou troca de ofertas. E vamos pela ordem de atuação. O primeiro grupo que vai atuar é a Rússia. E então, eu no meu russo, vou tentar dizer o seguinte: folk, dance, and song, ensemble, e Skorka. Está bom? It's alright? A Croácia. Folk Dance Ensemble Preporod. Preporod. Será assim que se diz? Depois eu vou me certificar disso. Uruguai com Balé Tierra Adentro. Turquia com Anadolu University Folklore Research Center Folk Dance Ensemble. Do Chile, Balé Folclórico Municipal de Rancagua. Será assim? Da Ucrânia, Ucrânia National Folk Dance Ensemble, Slavutis. Slavutis, será assim que se diz? Não é? Está a sair. Muito obrigado pelas vossas recordações também, pela atuação. A nossa lembrança é muito singela. Eu vou passar a mostrar o livro do Manuel Soares Gomes, Heróis do Coração. Eles vão aprender português agora. E um bem ardente ajuda a conhecer. Para pôr na cabeceira da cama. Muito obrigado a todos, bom espetáculo. Muito obrigada, Augusto. Muito obrigada. Soy el bienvenido, welcome. E agora sim, vamos então dar início à atuação. E tal como já referi, o primeiro grupo a atuar vem da Rússia. Folk Dance and Song Ensemble, Skorka. Skorka foi fundada em 1975 pela artista A. Proskosnia e pelo artista da V. Zakharov. O compromisso criativo do grupo baseia-se nas melhores tradições nacionais, onde a dança está intimamente ligada à música, e o jogo, onde todos dançam e cantam ao mesmo tempo, mostrando a grande diversidade da arte popular, baseada nas características regionais e também nos seus ricos trajes. O grupo tem trajes interessantes, como são feitos em ateliês do Teatro Bolshoi, e nas fábricas da Associação Teatral Russa na cidade de Moscovo. Durante 38 anos, as atividades de Skorka realizou visitas ao Japão, à Alemanha, a Moscovo, à Noruega, à Dinamarca, à República Checa, à Eslováquia, à Polónia, à Espanha, contribuindo para o desenvolvimento e o reforço da cooperação internacional. As conquistas do Skorka na manutenção e desenvolvimento do potencial cultural do país, refletem-se em diplomas ganhos pelo grupo em festivais internacionais de arte popular em países como o Chipre e Israel. Minhas senhoras e meus senhores, para todos nós, o grupo da Rússia, Folk Dance and Song Ensemble, e Skorka.
por promoverem a cultura na Croácia e no estrangeiro e a carta do Presidente da Croácia. Prepode representa a riqueza e a diversidade musical regional e a coreografia tradicional croata. A Croácia está geograficamente situada no cruzamento da Europa, as influências dos Balcãs Mediterrâneos, ou melhor também, da Panónia e Alpino, são encontradas nas danças, músicas e trajes. Preporov é frequentemente chamado de Museu Dançante, devido à preciosa e autêntica beleza dos trajes nacionais, alguns dos quais com mais de 100 anos. O grupo apresenta trabalhos contemporâneos musicais e coreografias baseadas em motivos e elementos tradicionais. O seu programa é composto por mais de 20 coreografias de todas as regiões da Croácia, bem como danças de croatas que deixaram o seu país há muitos anos. Assim, para todos vocês vindos da Croácia nesta noite fria e úmida, Folk Dance Ensemble Preparov. São croatas.
Thank you.
felicidade da apresentação que nos chegou então da Croácia. Estivemos na Rússia, estivemos na Croácia e vamos agora até ao Uruguai. E vamos agora até ao Uruguai com algum cuidado, até porque aqui o Paulo está alinhado a escorregadio, se bem que o tempo agora melhorou um bocadinho e está a correr bem. Pois bem, vamos até ao Uruguai, um popular bem diferente, cores diferentes, modas diferentes, temas diferentes também, mas a vida é sempre contada da mesma forma. É a vida de um povo que nos seus tempos livres, depois dos seus afazeres no campo, ou dos seus afazeres de Paris, eles assim se juntavam e continuam ainda a juntar-se um pouco com todo o mundo. Folclore é isso, é contar a vida de um povo. E vamos até ao Uruguai com Baia Tierra Adentro, destacando as suas bases nas raízes folclóricas do Rio de la Plata. Balé da Tierra Adentro configura-se como uma companhia de dança independente fundada em janeiro de 2010 e que procura resgatar o que há de mais valioso nas suas tradições regionais. Esta companhia é formada por 14 bailarinos e é dirigida por um coreógrafo e também bailarino, Carlos Porta Garay. Apresenta um programa que corresponde à fusão de diversos estilos, tendo um enfoque multidisciplinar a nível técnico, cénico e interpretativo. Esta companhia tem como objetivo principal promover e difundir a integração da cultura regional e internacional através de um repertório que inclui folclore, rioplatense e uruguaio em três níveis de projeção: tradicional, estilizado e livre. Então, para todos vocês, estes jovens lindos que vêm do Uruguai e que dão o nome de Palé Tierra Adentro.
Thank you.
muita alegria, muito sangue quente, como uma subunidade do Centro de Pesquisa de Folclore da Universidade. Desde então, o grupo introduziu percepções estéticas e artísticas, bem como emoções do povo turco, dos jovens membros da Universidade e aos membros das diversas culturas, em festivais internacionais nos quais participou. O grupo tem trabalhado em cerca de 100 novos... O grupo tem trabalhado com cerca de 100 novos dançarinos selecionados entre os alunos de todos os anos daquela universidade. O repertório do grupo é composto por 8 tipos de dança. Estes tipos de dança são exemplificados por 24 danças regionais diferentes do seu país. O grupo efetua atuações em celebrações especiais e eventos além dos seus espetáculos regulares realizados todos os anos. Anadolu University Folk Dance Ensemble realizou mais de 300 espetáculos no seu país e mais de 160 por todo o mundo. Na Turquia, Anadolu University Folklore Research Center of Folk Dance Ensemble. É com eles que nós vamos ficar já a seguir. Thank you.
vamos dar um salto ao Chile para ficar com o grupo da Alma Balé Folclórico Municipal de Rancagua. O Balé Folclórico Municipal de Rancagua nasceu em 2008, com o apoio do município de Rancagua. Manifestam e recolhem os diversos costumes e tradições do Chile e promovem a criação e a interpretação cénica e musical, participando em importantes festivais no seu país, bem como em deslocações internacionais, nomeadamente Espanha e Portugal. Atualmente, o Balé Folclórico Municipal de Rancagua conta com uma equipa de 33 elementos, sendo 22 bailarinos e 11 músicos, procurando mostrar ao público nas suas apresentações o seu profissionalismo, fruto de árduos ensaios e de preparações. Tem como objetivo apresentar à comunidade de Rancagua, chilena e internacional, que o grupo está destinado a reconhecer, entender, desenvolver e interpretar a dança folclórica do Chile, proporcionando um panorama cultural, formativo e artístico significativo na sociedade chilena. O grupo está aberto à comunidade onde os jovens talentos que desejam integrá-lo o podem fazer de forma gratuita e com a ajuda do município. A direção-geral do grupo está a cargo de Alejandro Cabezas. Reconhecido músico da sua região, a produção artística está a cargo de Sr. Cristian Reboledo Rio Seco. Também disse bem, muito obrigada. A destacado coreógrafo, bailarino e produtor com uma trajetória de mais de 27 anos no meio artístico. Na Turquia, vamos então atravessar o Atlântico e vamos chegar à Europa, vamos até à América, vamos até ao Chile para receber o Balé Folclórico Municipal de Rancagua. El público municipal de Rancagua, Chile, es un gran placer estar acá en vuestra tierra, en Portugal, y vamos a ofrecer todo nuestro cariño y corazón para ustedes. Con mucho cariño vamos a interpretar y danzar la danza de Chiloé. Para ustedes, el Ballet Folclórico Municipal de Rancagua, Chile. Thank you.
Ucraina, Radio Cantar.
Festival Folclórico Municipal de Rancagua e não Rancagua. Rancagua, de Chile, por onde chegamos de novo a atravessar o Atlântico, voltamos à Europa e vamos até à Ucrânia. E muitos têm falado da Ucrânia nestes últimos tempos. Ucrânia National Folk Dance Ensemble. Slavakish. Ukrainian National Folk Dance Ensemble Slavakish foi fundada em 1980. É um grupo especializado de dançadores e músicos que apresentam danças tradicionais, trajes e música da Ucrânia. Todos os trajes são autênticos do folclore da Ucrânia. Todos os trajes bem trabalhados, bem ricos e perfeitos, mesmo assim, nas cores e nos seus bordados. O grupo inclui orquestra de instrumentos tradicionais, nacionais, que vão desde violinos, trompete, flauta, instrumentos de percussão, contrabaixo, entre outros instrumentos. A diretora do grupo é Ana Podolyak, a famosa coreógrafa ucraniana. Slavutish apresenta programa para concertos, festivais e outros eventos especiais. Desde 1988 tem participado em festivais na Polónia, Checoslováquia, Grécia, Áustria, Croácia, Itália, Turquia, Sérvia, Bulgária e Espanha e, claro, hoje em Portugal. Em 2008, os elementos do grupo participaram num filme histórico acerca dos cossacos, Taras Burla, assim se chamava, do famoso diretor russo Vladimir Kortko. O grupo é responsável por um excelente trabalho de divulgação e desenvolvimento da Ukrainian Amateur and Folk Arts, não só no seu país, como também no estrangeiro. E como eu quero que o nome desta senhora seja dito com a devida pronúncia, quero que leia aqui. Ana Podolyak. Foi exatamente o que eu disse. Muitíssimo obrigada. Vamos então ficar. Este é o último grupo da noite. Ukrainian National Folk Dance Ensemble. A Yopra. Slava. Foi o que eu disse. Muito obrigada, boa atenção. Tem tudo a ver. Thank you.
Thank you.
Chamar os bombeiros então. Tudo preparado então, homens fósforos, vamos lá. Fechar isto em grande.